Momentos em que o Felipe Neto pausou para colocar no criativo do Minecraft. Eu não sei o que esse mistério fez, mas tá impossível. Eu vou ter que cortar aqui, porque senão o Navarro vai comer meu rim. Vai chegar um arquivo pra eles colossal de grotesco. Então, eu vou resgatar essa picareta também e vou minerar aqui e volto já já. E atualizo vocês do que aconteceu. Voltei! Passou um dia, já é amanhã. Agora eu vou dar uma pausa nesse episódio e eu volto, provavelmente, eu vou ficar um dia inteiro jogando. Eu vou construir a igreja, eu vou construir outras coisas e vou subir meu level, porque, pelo amor de Deus, quatro é brincadeira. Vambora, já volto. Ok, galera, se passaram 40 horas desde que eu parei.